Morro Kondo, né? Meu pai é Mamolo Kondo, né? Mas muita gente conhecia ele como Zé Kondo, porque Mamolo acho que era difícil para ser pronunciado, né? E a minha mãe, Ayako Genta Kondo, né? E meus avós paternos, eles vieram da região de Hiroshima, né? Meus avós da parte da minha mãe, eu não estou me recordando agora que região que eles vieram, né? Mas vieram mais ou menos na mesma época, né? Então, meu pai, ele nasceu em Borboremas, estado de São Paulo, né? Depois, não sei com quantos anos, assim, a gente não perguntava muito essas coisas, assim, né? Ele veio já com uma certa idade, acho que deve ser criança, ainda não tenho certeza sobre a idade que ele veio para o Paraná, né? Parece, assim, que eu me recordo que veio para a região de Açaí, depois veio para Jataizinho, depois se fixaram aqui em Biporã, né? Da parte da minha mãe, lá, meus avós maternos, né? Eles sempre foram da região lá de Bandeirantes, Santa Amélia, né? Então, não me recordo de que região do Japão que eles vieram, né? Mas, assim, eu acredito que devem ter vindo mais ou menos na mesma época dos meus avós paternos. Nasci em Biporã, de parteira, de 7 meses, né? Então foi assim, a minha mãe fala que cabia numa caixa de sapato, né? Que era pequenininho, 7 meses, sem estufa, sem nada, né? Então foi um milagre mesmo, né? Vamos dizer, até meus 19, 20 anos, praticamente 20 anos mesmo, sempre foi no sítio, né? Ambiente rural, que eu me recordo assim, até uma certa idade antes de frequentar a escola, assim, vim pra escola mesmo. Só falava em japonês, minha mãe só falava em japonês comigo e eu só falava em... Mas depois que eu vim para, vamos dizer, estudar, né? Entrei na escola, comecei no Gasparzinho, depois ali foi para a aplicação, né? Então daí foi pegando mais o português mesmo, né? Daí com o tempo foi esquecendo o japonês, né? Praticamente esqueci tudo. Na minha adolescência mesmo eu já não utilizava nada, não sabia muita coisa também, né? Então, quando a gente era, vamos dizer, adolescente, a gente frequentava muito o grupo de jovens, né? Então, naquela época a gente queria sair, mas os nossos pais não deixavam a gente sair. Mas se falasse que ia lá no Kaikan, ia participar do grupo de jovens, né? Do Seinenkai, que ia estar com eles, né? Eles não falavam não, porque eu me lembro, ele nunca questionou quando eu falava que ia para o Kaikan, ia para o salão social ali da CI, né? Participando do grupo de jovens, né? E eles sentiam seguros assim em deixar a gente, tanto eu como minhas irmãs, né? Várias gerações, né, da minha faixa de idade, se perguntarem como é que foi a infância, a maioria foi frequentando esse grupo de jovens da associação, né? Como eu disse, na época que eu saía, assim, na minha época de adolescente, eu saía mais assim. Eu gostava de ir na associação porque daí meu pai não, minha mãe não questionava, né, quanto ao horário, onde que ia, essas coisas. Não tinha assim aquela ligação cultural, mas a gente já tinha aqueles laços lá na casa, né? Mas a gente levava aquilo como uma coisa normal, né? Que não é que nem hoje que a gente vê que aquilo que a gente convivia no dia a dia, a nossa infância, do jeito que a minha mãe tratava a gente, falava em japonês e a gente respondia em português, né? Então, essas coisas na nossa adolescência foi desse jeito. Eu falando em português, minha mãe perguntava as coisas em japonês, eu entendia, mas não sabia responder em japonês, né? Sabia, entendia, né? Grande parte, não entendia tudo. Às vezes a gente ficava assim, não tinha noção do que era a palavra mesmo, assim, que estava sendo utilizada, né? A gente às vezes ficava, vamos dizer, sem saber o que que era, mas era ela que usava uma outra palavra mais simples, né? Aí a gente entendia, né? Mas foi desse jeito. Então, a colônia japonesa aqui em Biporã foi muito importante, continua sendo importante, que influencia na culinária, né? Nós temos a escola japonesa, nós temos os times de ghetto ball, de softball, nós temos o pessoal que participa do concurso de canto, o pessoal da escola participa de concurso de oratória, de escrita, de desenho. Uma série de atividades, né? Eu acredito que para muitos da minha geração, ou até o pessoal mais velho mesmo, foi muito importante a escola japonesa, né?
onde eu não cheguei a frequentar a escola japonesa, né? Mas quem foi da minha geração, quem foi pro Japão, frequentou a escola japonesa, chegou lá no Japão, eu acho que com certeza se sobressaiu, porque chegou lá já sabendo ler, escrever, falar alguma coisa, talvez não sabia falar, mas já sabia um básico, né? Então é muito importante, né? Porque muita gente que é da nossa geração vai ver lá que a CI antigamente participava dos desfiles cívicos aí, tem uma participação muito ativa. Hoje talvez não tenha, até os próprios desfiles diminuíram, né? Então mudou muita coisa. Hoje é um estilo de vida diferente, né? Então, como a gente sempre prepara o yakisoba ali na praça, lá nas festas juninas ali, que é o carro-chefe ali, junto com o tempurá e demais pratos, sushi e demais pratos, né? É, hoje nós vamos preparar o yakisoba aí. Então, nós estamos aqui na cozinha do pioneiro aqui. Nós vamos apresentar um prato aí típico japonês, que é o yakisoba, né? Daí a Kátia, minha esposa, vai me auxiliar aqui a preparar o prato, né? Esse yakisoba que nós vamos fazer aqui, ele não é igual ao que encontra no Japão. Isso é, quem esteve no Japão já sabe, né? No Japão, o yakisoba que eles vendem lá, o macarrão é diferente, o jeito de preparar é diferente, mas o princípio é o mesmo, né? Aqui nós vamos estar, por comodidade, praticidade, vamos usar o macarrão aqui tipo miojo, né? Que é bem mais prático para fazer, rápido para fazer e dá um resultado excelente, né? As verduras vão ser na mesma, igual no Japão, né? Igual que é utilizado lá. É, acelga, repolho, couve-flor, brócolis, cenoura, cebola e a carne. Tradicionalmente, esse yakisoba do Japão, o que lá é utilizado lá? É a carne, o repolho e o macarrão. E os outros temperos, os condimentos, alguma coisa assim. É, cada região do Japão também, norte do Japão, centro do Japão, sul do Japão, tem seu jeito de preparar. E dessa forma, aqui no Brasil também, esse prato, o yakisoba, foi adaptado assim ao gosto do brasileiro, né? E como aqui nós temos uma quantidade muito farta assim de verdura, principalmente no inverno, né? Tanto assim de repolho, acelga, couve-flor, brócolis, cenoura, cebola, tudo, até a própria carne, né? Nós temos em quantidade, vamos dizer, mais abundante aqui no Brasil, né? O preço mais acessível, então acaba utilizando uma quantidade maior de ingredientes, né? Se vocês verem um yakisoba do Japão mesmo, vocês vão ver um pouco de carne, um pouquinho de repolho, mas o que predomina vai ser o macarrão, que pode ser diferente, pode ser um macarrão, eu já vi lá eles utilizarem esse tipo de macarrão também, mas eles usam outro tipo, né? Tradicional deles lá, né? Então, para iniciar o prato aqui, nós vamos iniciar aqui colocando o tacho no fogo, né? Vamos ligar o fogo aqui. Dá uma pré-aquecida no tachinho aqui. Daí a gente utiliza o óleo de cozinha normal, né? Tem algumas situações que o pessoal usa manteiga, margarina, alguma coisa assim, né? Aqui a gente utiliza o óleo mesmo, que é mais prático, né? O início assim a gente procura pegar e colocar uma quantidade aqui para molhar um pouquinho o tachinho aqui, uma quantidade que não vou dizer quantos ml exatamente, mas a gente faz assim uma receita, eu particularmente faço a olho, né? Daí você sentiu que esquentou um pouquinho aqui já o tachinho, né? Dá uma conferida, ver se tá, a quantidade de óleo tá boa, né? Daí nós partimos para colocar a carne, né? Mas vamos deixar esquentar mais um pouquinho para ele dar um choque ali na gordura quente ali, né? Então, basicamente, os ingredientes são fáceis de ser encontrado aí no mercado, né? Muito simples de fazer, né? Só tem que seguir uma sequência, né? Aqui tá um pouquinho alterado aqui a sequência aqui. Eu vou deixar o macarrão porque o macarrão vai ser por último, né? Então iniciamos com a carne, cebola, cenoura, o brócolis e couve-flor. A acelga e repolho vai depois. E o último seria o macarrão, né? Thank you.
entendeu? Que já pegou e soltou um pouquinho de água, já vamos pôr a cor aqui da carne, né? Aí nós já pegamos, dando a sequência, a gente coloca a cebola aqui. A cenoura, ela pegou e já deu uma murchadinha aqui, vocês podem observar que ele está saindo um pouquinho de água ainda, né? Então, só que vai aos poucos aqui, ele já vai saindo toda a água, já vai diminuindo bem a água aqui. Aí o que nós entramos aí, o passo seguinte, é a couve-flor. O couve-flor, tem alguns que preferem pegar e dar uma refogadinha nele, assim, dar um susto na água quente, mas eu prefiro pegar e fazer ele com corte menor e colocar ele aqui na hora para ele cozinhar junto com os demais vegetais nesse momento. Assim, nesse momento, aí você pode colocar um pouquinho de sal ao longo do preparo, assim, você vai colocando pequenas doses assim, para ir temperando separadamente um pouquinho os vegetais aqui também, né? A gente usa também o rondache também para dar um sabor aí, acentuar o sabor, né? Também uma quantidade assim, só vai temperando um pouquinho assim para chegar ao ponto dele, né? O ajinomoto também, que acentua mais ainda o sabor dos vegetais, da carne, assim, né? Coloca sempre o repolho primeiro, que ele é um pouquinho mais duro, né? E a acelga. Agora que os vegetais, as folhagens já deram aquela murchada, né? Então a gente dá mais uma misturada final aqui e nós vamos acrescentar o macarrão ali, né? Que é o final, né? Então, uma observação que a gente gostaria de fazer também é que nós usamos a carne bovina, né? Que ele dá um destaque maior no prato. Se usar o frango, por ele ser uma carne branca, daí, na hora que preparar, ele vai concorrer com a própria acelga, a cebola e o couve-flor, né? E o próprio macarrão também. Então, não vai dar um destaque no prato. Daí, a gente utiliza a carne bovina cortada em tirinhas, né? Quando vocês forem no açougue, pode pedir lá carne para estrogonofe. Daí, já corta em tirinhas, um jeito para fazer o yakisoba, né? A hora que acrescentar o macarrão, dá uma ligeira espalhada aqui, deixa ele mais soltinho assim, e coloca o shoyu. O shoyu coloca nele aqui por cima, rega ele aqui por cima, bem de leve assim. Para que regar só o macarrão primeiro? Para dar uma corzinha no macarrão, senão ele fica muito pálido, né? Então a gente coloca o shoyu, não pode colocar muito, porque senão daí ele fica muito, vamos dizer, um tempero muito forte, né? Às vezes a gente acrescenta não sal, né? Acrescenta mais um pouquinho do rondache, né, por cima aqui. É um tempero à base de peixe, né? A gente acrescenta assim por cima do macarrão para dar um saborzinho no macarrão, né? Aí a gente acrescenta também o ajinomoto, que ele ressalta também o sabor, né? Não precisa ser muita coisa. Daí você deixa ele abafando assim o macarrão por cima e toda aquela mistura de legumes vegetais por baixo com a carne, para ele dar uma cozidinha no vapor ali. Daí você sentiu que ele já deu uma cozidinha lá, daí você pega e mistura tudo aqui.
acrescenta o óleo de gergelim. Esse aqui, o óleo de gergelim, sempre acrescentar no final, porque se você colocar no começo, ele vai se perder, assim, o sabor, grande parte do sabor dele vai desaparecer. E você coloca um molho de ostras, né? Não precisa muita coisa também, só para dar um ressaltar o sabor aqui. Não precisa colocar muita coisa. Só para dar um gostinho a mais aqui. Vai virar um colorido, né? Montar o prato aqui, o yakisoba pronto, né? Bem simples de montar, né? Não tem segredo. Uma porção aqui, a gente coloca aqui com a espátula mesmo, né? Dá uma ajeitadinha aqui. É um prato prático, simples de fazer. O mais demorado seria esse molho aqui, que demora um tempo para se preparar, né? Uma carne, um molho à base de carne de porco, né? Frita ele. Dourou ele, coloca a água, forma o caldo, né? Depois vai colocando o shoyu, coloca os temperos ali, hondashi, molho de ostras, né? Ajinomoto, um pouquinho de sal e o shoyu para acertar a coloração dele. E para acertar a textura dele, para ele ficar assim um pouquinho mais consistente, né? Acerta ele com a maizena, né? Esse molho aqui, a gente procura pegar essa carne de porco aqui, tem que tomar cuidado porque... como utilizamos a carne com o osso para dar mais sabor, né? A gente procura pegar só a carne aqui, daí rega ele aqui por cima aqui, pega um pedacinho ou outro de carne, né? Daí você pega e cobre o yakisoba aqui para ele ficar um pouquinho mais molhadinho, né? Assim. Daí aqui nós temos o nosso prato aqui. Esse prato é um prato que a gente faz sempre nas festas juninas aqui da praça, né? Esse ano não tem a festa junina, mas nós estamos fazendo ele, preparando ele aqui na cozinha do pioneiro, né? A gente foi convidado, nós agradecemos o convite aí e agradecer a toda a equipe aí da fundação aí pelo convite, né? Muito obrigado a todos aí. Domo arigato gozaimasu.